Malta do Aço, como é que é? Vamos já para mais um vídeo. Mais um vídeo aqui acerca da casa. Recolhi mais uma vez o feedback do último vídeo e vocês curtem a brava este conteúdo. Eu ia fazer um ou outro vídeo, não ia alongar muito o tema, porque isto é uma casa e o meu tema aqui é mais carros e ginásio, se bem que o ginásio agora está um bocado parado. Mas vocês curtem o tema da casa, então a gente aborda o tema da casa, a gente mostra o que vocês curtem de ver, não é? Vamos lá. Aqui fora, para começar, temos aqui dois raivosos, dois canhões. Cá dentro o que é que temos? Vocês lembram do último vídeo? Tínhamos uma batoneira e agora temos duas. Temos aqui a malha, ali cimento e muito material para trabalhar. Como vocês conseguem ver, aqui já temos a placa toda feita para podermos pôr carros até cá abaixo. Porque isto era tudo areia e aquela areia mesmo fuleiro, não tinha nem pedra, não tinha nada. Ou seja, isto ia ser um rolo de lama no inverno. Aqui tínhamos uma parte limpa e depois aqui andávamos sempre com a lama para trás e para a frente, para trás e para a frente. Então vou aqui um chãozinho, uma laje aqui de cimento para ficar mais coisa. Até dava para pôr aqui um elevador, vou-vos mostrar até cá abaixo para vocês verem como é que está. Falta só encher aqui mais um bocadinho e fica feito. Aqui também já temos a bomba da piscina a funcionar. E foi, está aqui o quadro já a funcionar, até vamos pôr a bomba a funcionar. Foi um seguidor, que não sei, não vou identificar, que não sei se ele quer, se não, que eu meti lá no, na minha página do Facebook, por isso é que eu digo para vocês seguirem a minha página do Facebook, que eu precisava de alguém para me fazer aqui o quadro elétrico. E veio aqui um seguidor e deu-me aqui uma ajuda com o pai, vieram os dois e os dois fizeram ali as ligações. Desde já, muito obrigado aqui em vídeo, já agradeci pessoalmente quando eles cá vieram, mas agora estou a agradecer em vídeo. Muito obrigado, é para isso que serve a comunidade Alto. Bem, aqui também vamos pôr mais cimentozinho, por isso é que está aqui aquela malha sol. Eu já não tenho rancho, mas o meu vizinho ainda tem, vocês devem ouvi-las de vez em quando, que o meu vizinho aqui tem rãs ainda. Aqui ainda vamos colocar, deixa-me mostrar, aqui ainda vamos colocar depois a vedação, que está tudo caído porque os homens têm que trabalhar à vontade, está aqui caído, mas o vizinho não se importa, a gente depois coloca tudo como deve ser. Aqui também vai levar cimento à volta toda da piscina. Inicialmente éramos só para fazer aqui esta parte de cimento e aqui íamos deixar relva que tinha, que não era bem relva, era tipo uma erva. Porquê? Porque larjã não dava jeito fazer tudo. Então eu fiz um negócio com o homem que está aqui a fazer as obras, então resolvemos para agora fazer metade. Então vamos fazer desde aqui, ou seja, vamos por ali, por aqui, vamos fazer este bocado todo até ali, onde está o andaime, ok? A minha ideia é fazer tudo, mas por agora não dá, eu pedi-lhe o orçamento para fazer o... A gente tinha fechado o orçamento a só até ali, e agora pedi-lhe um novo orçamento para fazer toda a volta da casa. Pá, apesar de ser bom preço, agora não há lar já. Então consegui fechar com ele metade, fazemos metade agora. Depois, pá, mais tarde, se tudo correr bem, vou conseguir fazer o resto da casa também em cimento. Aqui por cima, isto aqui vai ficar tudo em cimento, ok? Mas por cima, depois, mais uma vez, quando houver larja, quero pôr uma relvazinha artificial e tal, ver como é que fica. Vai ficar logo mais gostoso, porque cimento é fixe para um gajo regar e vai logo o lixo. Mas a relvazinha dá aquele toque mais de jardim, não é? E vocês agora estão a perguntar, não, mas que é jardim, porque é que não plantaste? Malta, eu não tenho nem tempo nem vida para andar a semear e a cortar relva e a apanhar ervas e cavar batatas. Não tenho tempo para isso. Então vai ter que ser o cimentozinho e mais tarde a relva artificial e vai ficar mesmo bom. A piscina,
que eu vos tinha mostrado no último vídeo, ainda não estava assim, também não tinha aqui a bomba a funcionar, mas agora já tem tudo, já está tudo a funcionar e a casa assim tem este aspecto. Ainda um pouco em construção, não é? Material das obras, paletes, gravilha, areia, essas coisas todas, mas já tem outro aspecto. Está a ficar borreira ou não está? Hã? Está fechadas! Seguindo ainda por aqui, vou-vos mostrar só aqui como é que está esta parte. Lembrando, tinha dito, vai ficar até aqui. A minha ideia depois, mais tarde, é fazer. Ele vai deixar isto de maneira que a gente depois consiga continuar. Eu quero fazer daqui, continuar por aqui e vou dar isto tudo. Isto aqui basicamente é lixo das obras, os pinos, paletes, caixas, latas de tinta, lagartixas, olha ali, olha ali a caixa, olha ali a caixa, olha ali a caixa, olha ali a caixa, uma lagartixa. Isto é um estendal que eu mandei vir made in eBay, baratinho, nas lojas tugas, que eu não vou dizer nome, era 100€, no eBay foi 30, então no poupar é que está o ganho. E pronto, malta, foi aqui isto, foi sim um vídeo rápido, só mostrar-vos mais um, olha, já tenho ali mais um bicho na água, de ir à pesca, mais um update aqui da casa. Digam-me aí nos comentários o que é que vocês querem que eu mostre mais em particular, algum pormenor da obra, algum pormenor da construção, ou o que quer que seja que vocês acharem, que eu tento fazer da melhor maneira possível. Tá, malta? Na descrição vai estar as minhas redes sociais, plataformas de apoio, Instagrams, Facebooks, essas coisas todas para vocês passarem por lá e deixarem aquele like gostoso nas plataformas todas. Ok? Fiquem bem mais uma vez, grande abraço mais uma vez e um grande aguês! Do pouco eu fiz muito, ainda há tanta força.